Vou filmar o tratorzinho aí que o Badoga atolou. Não deu conta mais uma vez. Segunda tentativa. Ah, agora foi. Acelerei, Mike, que acelera mesmo. Vê se tem sair. Um trator desatolando. Será que sai? Leva.
Eu fui pra baixo. E vai virar se eu for mais pra frente. Olha aí o negro. Subi lá em cima lá pra mostrar. E eu volto a me puxar pelo corrente. When